Ali, o Santo António, já viste? Olha uma coisa, tenta tirar uma minha caminha. Aqui, Nicolá. Olha, o saleiro não estava, porque aquela coisa na boca do Por um lado, a nascente, o nosso olhar vislumbra esta cadeia de montes, servindo de abrigo e de defesa às intempéries da natureza. Por outro lado, vive e professa a sua fé, celebra os seus santos,
reconhecendo a sua dependência do transcendente. Hoje, 29 de junho, celebramos os arquitetos e fundadores da Igreja do Senhor, servindo como seus baluartes e pilares. Celebramos São Pedro e São Paulo. Há dias celebramos São João, o santo precursor de Jesus. Um e outros, irmanados no testemunho a Jesus Cristo, um e outros, iguais no nascimento, iguais na morte e no martírio. Permiti-me, caríssimos irmãos, que durante alguns minutos me detenha a falar um pouco deles, para que sejam eles também a falar de nós junto de Deus, onde vivem, assim o acreditamos. Irmãos, alguém disse um dia que ser homem é uma honra. Ser homem é um desafio. Ser homem é uma responsabilidade. É uma honra porque a sua dignidade é grande, é filho de Deus. Diz-nos de facto a Sagrada Escritura: fizeste-lo, Senhor, pouco abaixo dos anjos do céu. O homem é um desafio, porque Deus confiou ao homem a missão de construir o mundo. Dotado de uma inteligência, este pode pô-la ao serviço do bem ou ao serviço do mal. Infelizmente, caríssimos irmãos, a história está cheia de exemplos de pessoas que maquinaram contra o bem, fazendo o mal. Ficaram célebres na história, é certo, mas por causa do mal que praticaram. O grande desafio que se nos depara para nós cristãos é usar os nossos talentos ao serviço do bem. Construir sem destruir. Ordenar sem desordenar. Ser criativo e não destrutivo. Thank you.
Mas não é ela.
Permita que continuemos, através dos santos,
a dar testemunho da nossa fé e a louvar e adorar a Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo. Pelo sinal da Santa Cruz, livre-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.